Live? A live do Tulião Desler. Caio Fontes Salgadas, treina PVPzão. PVP, não parar de PVP, PVP o tempo todo. Rola um duozinho depois, não rola não. Tô treinando, bro. Foi mal, velho. Não rola não. Mas rola uma conversinha depois, tá ligado? Tipo agora. Cada um tem um objetivo na vida, né? O meu é entreter vocês e deixar vocês felizes assistindo o streamer, não jogando com o streamer. Porque stream é pra assistir, não pra jogar. Mas assim, eu pretendo fazer umas paradas da hora. Depois do Mundial aí, eu pretendo fazer, tipo, jogando modo tempestade com os inscritos, com os subs e tal. Um soco também, né? Pretendo jogar X1 pra treinar e tal, com a galera. Mas depois, não agora. Ah, vou pra cima. Ai, eu vou pra cima do PVP. Cadê o PVP que todo mundo fala? Cadê esse PVP pra eu achar ele e matar ele? PVP... Aqui o PVP. PVP tem formato de banana? É ele o PVP? Ai, o PVP tem um arco. PVP do céu, sai de mim. Mano, todo mundo tem arco nesse jogo. Sai de mim, PVP! Tem cara atrás também, PVP! The fuck? Morri, tô morto, muito morto. Muito morto. Muito morto. Esse pulga aí é bom. Tô safe do safe. Matei todos os PVP. Tá tendo um racha de carro na avenida agora. Vocês vão escutar, eu acho. Ser lanchado, bro. Confia. Confia no teclado e mouse, velho. Ah lá, o Limonada já saiu. Tá vendo como é interesseiro? Se o Limonada tiver no chat, me prova o contrário, velho. Mas... sabia que era interesseiro. Longe de mim esses interesseiros que só tá aqui pra jogar. Longe de mim. Obviamente eu não tô farpando vocês, rapaziada. Tô falando dos outros. Mano, eu não tô indo pra cima dos caras porque eu tô procurando escudo. Como o jogo fica divertido, né? Ter que ficar procurando escudo. Não tem nada de baú nessa casa, velho. Essa casa tem 5 andares, não tem baú. Esse porão é novo. That porão is new. That porão é novinho. Nunca vim aqui. Eu acho que os irmãos à obra passaram aqui nesse porão, velho. Não conheci isso aqui, não. Pra mim é novo isso aqui. Quando eu começo a imitar, eu não paro, velho. Mano, cadê o cara? Mano, eu acabei tomando tiro de tabela, velho. Meu Deus. Meu Deus! Meu Deus! Já vejo quem deu follow aí.
Essa parede aqui é tua, bro. Tá ligado, né? Mandou Zeco. Mandou Zeco, velho. Nossa, quase que eu morri. Não, aquela briga foi muito feia, rapaziada. Eu tiltei lá, eu tiltei. Confesso. Tava tilted towers. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não tenho trap. Ah, lazarento. Minha vida, bro. Minha vida, bro. Ah! Achei que tava morto. Olha, esse cara tinha muito material, velho. Ainda bem que é noob. Vai, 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 vai. Toma ali! Toma ali, ball. Ih, agora eu não consigo dar o deploy. Cadê essa bola? Ah, eu vou pegar. Não tinha trap. Rafa Moreira, mano. Tá desesperadinho esse cara. Vai, together. E together, tem muito que aprender ainda. E a safe, como vai? O cara não morre. O cara não morre, bro. Isso. Como morrer pra safe. Começa da safe. Tem um arco por aqui, eu acho. Meu Deus, que susto. Ah, tem que apelar mesmo. Eu morrendo por causa desse launchpad, fica vendo. Errei. Achei o arco da justiça. Vou virar o Robin Hood de novo.
Um cara pra trás ali, certeza. GG! Robin Hood! Meu Deus, que bala, velho. Quem gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações do sininho. Mano, migrei pro teclado e mouse pra treinar pro Mundial e joguei o fino, velho. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam da partida.